Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu quero falar um pouquinho sobre ácido mandélico. Sempre lembrando que eu tô falando aqui de uma forma geral. Eu tô colocando aqui a proposta que o ativo nos traz. Mas isso não significa que todas as peles terão o mesmo resultado. O médico precisa examinar a pele, examinar a manchinha, enfim, examinar ali a pele como um todo e então receitar o tipo de ácido e concentração que a pele em específico precisa. Mas falando do ácido mandélico, eu gosto muito desse ácido, eu uso um combinado que leva ácido mandélico a 10%. Esse ácido provém do extrato da amêndoa amarga e ele tem algumas funções aí sobre a pele que me fascinam, para falar bem a verdade, porque eu acho que é um ácido, um ativo muito versátil. Ou seja, ao mesmo tempo que ele tem a função de clareamento da pele, de proteção da mancha, ele também age em peles com espinhas. Ele protege aquela pele, ele retira a inflamação, ele desintoxica a pele, então a longo prazo ele vai manter essa pele mais limpa, essa pele mais longe daquelas inflamaçõezinhas que compõem a acne. Lembrando que cada caso é um caso, cada pele precisa de um ativo e uma concentração específico. Mas o ácido mandélico, ele também tem a função de regeneração celular, ele acelera a produção de colágeno e por isso ele também serve como um rejuvenescedor. Ele deixa a pele com mais firmeza, ele junta as fibras da pele, por isso que a pele fica um pouco mais lisa, ele também ajuda na retração dos poros. Ele é usado também, em alguns casos, na recuperação da pele após o procedimento de laser, por exemplo. Também é usado em altas concentrações, tipo 30 a 50%, para compor ali algum peeling facial. Mas essas concentrações, elas são aplicadas apenas na clínica mesmo, com o profissional, à base de receita médica e tudo mais. As concentrações mais usadas para quem deseja aplicar o ácido mandélico apenas para rejuvenescimento, isso tudo a longo prazo, seria de 2 a 5%, uma junção bem bacana seria ácido mandélico a 5% com retinol, retinol a 5%, retinol a 8%. Seria um produto rejuvenescedor, um produto que deixa a pele mais lisa, deixa a pele mais hidratada, deixa aquela pele luminosa. Particularmente, eu gosto muito da combinação que eu uso, que é ácido mandélico a 10%, junto com a vitamina C a 10% e também um pouquinho de ácido salicílico. Nesse caso, e para minha pele, para a estrutura que a minha pele tem, esse produto, ele é muito abrasivo, deixa minha pele um pouco sensibilizada, mas muito bonita, deixa uma pele brilhante. Ele é um clareador e ao mesmo tempo nutritivo para a pele, é um rejuvenescedor clareador. E eu uso apenas na parte do inverno. No verão eu não coloco ácido mandélico no rosto, não que a 10%, que é como eu uso, ele fique muito, muito forte, mas como eu falei, para a estrutura da minha pele, 10% já seria forte. Eu li alguns estudos que fizeram com relação ao ácido mandélico, que ele age muito bem juntamente com o ácido cógico ou então o ácido glicólico em peles com melasma. Mas isso entra naquilo que eu falei, que é tudo muito relativo. Tem peles que não se adaptam ao ácido mandélico e tem peles que super adoram o tal ativo. E é por isso que é importante conversar com o médico para ele examinar a tua manchinha, ter certeza, né, de que é melasma ou não e te prescrever o melhor produto, o melhor ativo para tu usar. E o vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada às pessoas que pediram para eu falar sobre o ácido mandélico. E se vocês desejam que eu fale sobre algum outro ácido, é só deixar aqui nos comentários. Muito obrigada pela companhia, um beijo para vocês e até o próximo vídeo.